Oi, meus amores, sejam bem-vindos mais uma vez ao canal. Para quem não me conhece, está chegando aqui agora, muito prazer. Eu sou Lucinéia Nascimento. Bom dia, Rian. Bom dia. Meus amores, hoje eu estou aqui para passar para vocês a dica de uma cocada de maracujá deliciosa. Vocês vão amar essa receita cremosinha aí. E olha, uma dica para vocês: dá para vocês fazerem aí, ganhar um din-dinzinho, viu? Dá para vender porque é maravilhoso, é super fácil de fazer. Ingredientes simples que todo mundo tem em casa. Então, olha isso. Então, meus amores, eu vou usar para fazer essa cocadinha em primeiro lugar. Eu tirei a polpa de 3 maracujás grandinhos assim, não era, tinha muita polpa, então usei 3 grandes, tá? Bati com um pouquinho de água no liquidificador, só mesmo pra tirar o suco concentrado. Então aqui deu 2 xícaras de um suco bem concentrado de maracujá. Vou usar 2 xícaras de açúcar. Aqui eu também ralei 2 cocos frescos, foram 2 cocos, rendeu mais ou menos uns 600 gramas de coco, raladinho assim, ó, em flocos. Eu gosto mais assim, fica mais bonita a aparência da cocada, né, Rita? Uhum. E também a gente vai usar uma caixinha de leite condensado. Minha caixinha de rapaz. É. Então, meus amores, é super simples. Primeiro a gente vai colocar esse açúcar aqui em uma panela grossa, viu, gente? É sempre bom fazer essas coisas em uma panela grossa, senão ela começa a pegar muito no fundo e acaba queimando. Então, vocês usem aí a panela mais grossa que vocês tiverem em casa. Vou colocar aqui as 2 xícaras de açúcar e as 2 xícaras do suco dos maracujás, né? Se vocês preferirem, quiser fazer menos, vocês podem estar fazendo essa receitinha tudo pela metade, tá bom? Que vai dar super certo também. Então, vou mexer aqui, vou levar ao fogo até ferver e começar a engrossar. Então, olha, mexe bem para dissolver bem. E no primeiro momento não precisa a gente ficar em cima não mexendo. A gente vai esperar ferver e aí quando ela começar a querer engrossar, é que a gente vai começar a mexer. Então, ó, vou ligar o fogo e vou esperar ferver. Não tem... E depois a gente volta para mostrar para vocês como tá ficando, tá bom? Então, ó, meus amores, começou a ferver aqui. Depois que pegou fervura aqui, eu vou deixar uns 5 minutinhos fervendo. Não precisa deixar ela secar muito, porque o nosso coco também vai soltar uma aguinha, né? Então, de qualquer forma, é melhor a gente colocar ele antes dela ficar bem ponto de fio mesmo, não há necessidade. Gente, tem gente que gosta de fazer com os carocinhos, né? Com o maracujá em carocinhos, não tem problema, questão de gosto mesmo, né? Aqui é por causa das crianças, que se vê os trenzinhos pretos já acha que é bichinho. Ai, ai. Então é isso, vou esperar aqui uns 5 minutinhos e aí a gente já volta pra gente colocar o coco. Então, ó, meus amores, tem uns 5 minutinhos que tá aqui fervendo, né? Se vocês quiserem, pode deixar ela secar bastante, mas, ó, não há necessidade que a gente vai, né? De qualquer forma, colocar o nosso coco, vai esperar ele dar uma murchada boa, ele vai soltar uma aguinha. Então, não tem problema nenhum a gente colocar logo aqui o coco pra já ir adiantando esse processo. Então, meus amores, ó, vamos colocar todo o coco aqui, depois a gente vai mexer e aí... Vamos esperar ele soltar aquela aguinha e começar a secar bem aquele liquidozinho que ele vai formar, tá bom? Vai demorar um pouquinho. Aqui eu vou mostrar pra vocês, ó. E também é bom a gente colocar um pouquinho antes pra ir pegando aquela corzinha e o sabor, né? E o sabor do maracujá. Então é isso, a gente vai mexer bem, ó. Você vê, ó, tem bastante coco aqui. Como eu disse, se vocês preferirem aí, pode fazer metade da receita, né? É porque aqui em casa tudo tem que ser assim. Então, é isso. Aqui, já, já, ele vai começar a ferver novamente. E aí, vai soltar mais uma aguinha. Ó, você vê que ainda tem água. E aí, depois eu mostro pra vocês como vai ficando. E só por último é que a gente vai colocar o leite condensado, tá bom? Então, voltamos já, já. Então, ó, meus amores, ó, começou a ferver. Você vê que junta bastante água. Olha o fundo como tá, né? Então, a gente vai esperar, ó, essa água secar totalmente, né? Enquanto isso, ele vai, né, dando aquela murchadinha básica. E assim, se vocês quiserem fazer com coco, aquele coquinho de pacote, né, de mercado, pode fazer. Porém, é melhor escolher um assim em flocos, dar uma hidratada, né, com um pouquinho de água, umedecer bastante pra ficar legal, né? É bom fazer ele bem seco logo, não vai ficar uma cocada muito seca. Então, meus amores, vou esperar aqui essa água reduzir bastante pra mostrar pra vocês como tá ficando. Então, meus amores, olha, você vê que o líquido já secou, ó, tá bem sequinho o fundo. Então, agora, a gente vai acrescentar aqui o leite condensado, né? Já enxugou bastante. Então, nesse ponto, você sempre... É melhor deixar secar bem primeiro a caldinha, ó. Você vê que não tem mais nada, né? No fundo, ó. Tá bem sequinho. Então, agora a gente vai juntar, ó, o nosso leite condensado e continuar a mexer, viu, eu gente? Acho que já tá bom, né, mãe, hein? Não, nossa senhora, tá cheio aqui ainda. Então, ó, gente...
Coloca toda, que eu tô usando uma caixinha toda, viu, gente? De 395 gramas, né, Rian? Acho que já deu, né, mãe? Rian tá preocupado com a caixinha ali, né, pessoal? Pra ele rapar. Então, ó, gente, agora continua a mexer. Agora não deixe, não pare de mexer, né, nesse ponto, senão vai grudar no fundo. Então, assim, eu falei pra vocês que pode fazer, sim, com o coco de mercado, mas, porém, o coco natural, né, dá um gosto super especial. Então, meus amores, aqui, agora sim, ele vai... Vou esperar novamente ele dar aquela secada e começar a desgrudar do fundo da panela. Tá quase pronta. Aqui não vai demorar muito, não. Olha, então, já já eu mostro pra vocês o ponto certinho, tá bom? Sim. Então, ó, meus amores, voltei aqui pra mostrar o ponto aqui pra vocês. Olha, não tem mais nada de líquido no fundinho. Pega aí, Rian, olha. Tá vendo, gente? Então, como a gente quer ela uma cocada cremosa, então, ó, esse é o ponto, né? Pra gente deixar secar muito aqui, ela vai ficar muito açucarada, ressecada depois. Então, é isso, ó, meus amores. Então, agora eu vou desligar aqui o fogo e vou esperar aqui só esfriar uns 2 minutinhos. A gente vai agora modelar nossas cocadinhas, tá bom? O modelo, assim, o formato depende muito de vocês, né? Do jeito que vocês quiserem. Mas eu vou dar a dica aqui de vocês, como a gente... Fazer os moldezinhos com 2 colheres, né? Pra ela ficar bem... Eu gosto dela bem assim, flocadinha mesmo. Olha, gente. Então, é isso. Ó, tá aqui. Só esfriar aqui. Eu acho que até já dá pra mostrar pra vocês como eu vou fazer. Então, a gente pega 2 colheres. Aqui eu tenho 2 colheres limpinhas. Tenha sempre uma forminha. Não precisa untar a forma, porque, né? Não precisa, não tem necessidade. Com 2 colheres, a gente, ó, coloca assim em uma. Coloca aqui. Vai passando de uma assim pra outra, ó, gente. Pra ir dando aquele formatinho, ó. E é isso, ó. Arruma bem, né? E é isso que eu vou fazer, modelar aqui pra vocês. Então, é isso. Aí a gente coloca um montinho, porque também bem quentinho. É melhor deixar esfriar mais um pouquinho. E a gente coloca, assim, os montinhos, ó. Quando ela secar, é que ela vai ficar durinha. Ó, vocês verem, né? Vai fazendo, assim, os montinhos colocando aqui. Então, eu vou fazer isso. Vou esperar esfriar um pouco e volto com vocês pra vocês verem como ficou. Então, meus amores, olha, todas aqui formadinhas, olha, gente, como rende. Ó, o ideal é a gente deixar esfriar por umas 2 horas pra ficar mais consistente, né? Que tem pouco tempo ainda tão morninhas, mas já dá pra mostrar pra vocês, olha que belezura que fica. E também eu fiz ela grande, viu, gente? Então, renderam aqui 26 cocadas grandes. Vocês podem fazer com a colher de sopa, que vai dar menor e vai dobrar, né, Rian? Vai ser o dobro disso aqui. Então, espero muito que vocês tenham gostado. Ficou maravilhosa. Olha isso, gente. Super cremosa. É claro que a gente já experimentou. É. A gente já rapou a panela, as colheres, rapou tudo, porque não dá pra desperdiçar nada. É uma delícia. Então, espero muito que tenham gostado. Deixa o seu joinha aí pra fortalecer o canal, né? Se inscreva se não for inscrito. Compartilha aí com mais, assim, com seus amigos, familiares, né? Pra que mais pessoas visitem o nosso canal e conheça essa receita maravilhosa. Então, muito obrigada. Fique com essa imagem linda. Beijo, meus amores. Fui.